Nesta quinta-feira em Cheias de Charme, Marçal celebra o sucesso na captura de Inácio. Sarmento informa a Lígia sobre sua mudança para São Paulo. Chayenne decide colocar Rosário como espiã na equipe de Fabian, infiltrando-a em seu quarto para monitorar a produção do cantor. Fabian sugere incluir Rosário no show como substituta de Chayenne. Sidney manifesta preocupação com o desaparecimento de Inácio. Cida procura Rodinei para relatar que está sendo chantageada por Brunessa. Manu presenteia Penha. Rodinei obriga Brunessa a devolver os objetos que havia tomado de Cida. Inácio consegue escapar do esconderijo dos bandidos. O resumo da novela Cheias de Charme é disponibilizado pela Globo e pode sofrer alterações de acordo com a edição realizada pela emissora. Para mais vídeos da novela Cheias de Charme, inscreva-se aqui no canal Resumo Online da TV. Aproveita para compartilhar o vídeo, clicar no gostei e ativar o sininho das notificações.